Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom e eterna é a sua misericórdia. Caríssimos irmãos e irmãs, hoje nós iniciamos o Tríduo Pascal. Vamos celebrar a Páscoa do Senhor, que é os maiores dias da liturgia da Igreja. Com esta celebração em memória da última ceia de Jesus, iniciamos a grande festa anual da Páscoa, memória da paixão, morte e ressurreição do Senhor. Recordamos a saída do povo de Israel da escravidão do Egito e celebramos de modo especial a travessia de Jesus que passou a morte à vida e o sentido que ele deu a essa passagem em sua última ceia. Se você trouxe alguma intenção em seu coração, convidamos que você deposite no altar do Senhor. Pode ser um agradecimento por alguma graça alcançada ou então pode ser um pedido por algum problema que você encontra sua família, por seu filho, sua filha, em busca de algum emprego. As boas intenções que você traz no seu coração, deposite, confiante no altar do Senhor, que como é certa a sua ressurreição, Ele também atenderá às intenções que nós pedirmos com bastante fé. Com alegria, muita devoção, entoemos o canto de entrada. Quanto a nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, que a nossa salvação, nossa vida, nossa esperança de ressurreição, e pelo qual fomos salvos e libertos. Esta é a noite da ceia pascal, a ceia em que nosso Cordeiro se imolou. Quanto a nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, que a nossa salvação, nossa vida, nossa esperança de ressurreição, e pelo qual fomos salvos e libertos. Essa é a noite da ceia do amor, a ceia em que Jesus por nós se entregou. Quanto a nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, que a nossa salvação, nossa vida, nossa esperança de ressurreição, e pelo qual fomos salvos e libertos. Esta é a ceia da nova aliança confirmada no sangue do Senhor. Quanto a nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, que a nossa salvação, nossa vida, nossa esperança de ressurreição, e pelo qual fomos salvos e libertos. Essa é a noite da ceia pascal,
assim que nosso Cordeiro se imolou. Quanto a nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, que a nossa salvação, nossa vida, nossa esperança de ressurreição, e pelo qual fomos salvos e libertos. Quanto a nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, que a nossa salvação, nossa vida, nossa esperança de ressurreição, e pelo qual fomos salvos e libertos. No início desta Santa Missa, queremos apresentar à comunidade os santos olhos. O óleo para o batismo, para o crisma e para a unção dos enfermos, que na missa da manhã, na missa crismal, foi confeccionado pelo bispo e distribuído para todas as paróquias, para ser usado durante o ano na administração destes três sacramentos: batismo, crisma e enfermos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, para bem celebrarmos o mistério da nossa fé, supliquemos com confiança o perdão e a misericórdia do Pai. Perdoai-nos, Senhor, rejeitamos a luz, não vivemos o amor, não amamos Jesus. Perdoai-nos, Senhor, perdoai-nos, Senhor. Tende piedade, piedade de nós. Tende piedade, piedade de nós. Tantas vezes, Senhor, desprezamos o irmão, oprimido e na dor, favelado e sem pão. Tantas vezes, Senhor, tantas vezes, Senhor, tende piedade, piedade de nós. Tende piedade, piedade de nós. Vida nova na paz, renova nosso amor. Vamos recomeçar.
de nós, tende piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Oremos. Ó Pai, estamos reunidos para a Santa Ceia, na qual vosso Filho único se entregou-se à morte, deu a sua vida à Igreja, um novo e eterno sacrifício, como banquete do seu amor. Concedei-nos, por mistérios tão excelsos, chegar à plenitude da caridade e da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, o Senhor disse a Moisés e a Arão no Egito: Este mês será para nós o começo dos meses.
será o primeiro mês do ano. Falai a toda a comunidade dos filhos de Israel, dizendo: no décimo dia deste mês, cada um tome um cordeiro por família, um cordeiro para cada casa. Se a família não for bastante numerosa para comer um cordeiro, convidará também o vizinho mais próximo, de acordo com o número de pessoas. Deveis calcular o número de comensais conforme o tamanho do cordeiro. O cordeiro será sem defeito, macho de um ano. Podereis escolher tanto um cordeiro como um cabrito, e devereis guardá-lo preso até o dia 14 deste mês. Então, toda a comunidade de Israel reunida o imolará ao cair da tarde. Tomareis um pouco do seu sangue e untareis os marcos e a cabeça da porta, nas casas em que comerdes. Comereis a carne nessa mesma noite, assada ao fogo com pães ázimos e ervas amargas. Assim devereis comê-lo, com os rins cingidos, sandálias nos pés e cajado na mão. E comereis às pressas, pois é a Páscoa, isto é, a passagem do Senhor. E naquela noite passarei pela terra do Egito e ferirei na terra do Egito todos os primogênitos, desde os homens até os animais. E infligirei castigos contra todos os deuses do Egito, eu, o Senhor. O sangue servirá de sinal nas casas onde estiverdes. Ao ver o sangue, passarei adiante, e não vos atingirá a praga exterminadora. Quando eu ferir a terra do Egito, este dia será para vós uma festa memorável em honra do Senhor, que haveis de celebrar por todas as gerações como instituição perpétua. Palavra do Senhor. Cálice por nós abençoado, é a nossa comunhão com o sangue do Senhor. Cálice por nós abençoado, é a nossa comunhão o sangue do Senhor. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. O cálice por nós abençoado, é a nossa comunhão com o sangue do Senhor. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou o vosso servo, ó Senhor, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. O cálice por nós abençoado, é a nossa comunhão com o sangue do Senhor. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor.
vou cumprir minhas promessas ao Senhor. Na presença do seu povo reunido, dá-lhe-se por nós abençoado. É a nossa comunhão com o sangue do Senhor. Leitura da carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o que eu recebi do Senhor foi isso que eu vos transmiti. Na noite em que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e, depois de dar graças a Deus, partiu e disse: isto é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em minha memória. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele beberdes, fazei isto em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comerdes deste pão e beberdes deste cálice, estarei proclamando a morte do Senhor até que ele venha. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de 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 Deus. Eu vos dou esse novo mandamento, nova ordem agora vos dou, que também vos ameis uns aos outros, como eu vos amei, diz o Senhor. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Era antes da Páscoa, da festa da Páscoa. Jesus sabia que tinha chegado a sua hora de passar deste mundo para o Pai. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Estavam tomando a ceia. O diabo já tinha posto no coração de Judas, filho de Simão Iscariotes, o propósito de entregar Jesus. Jesus, sabendo que o Pai tinha colocado tudo em suas mãos e que de Deus tinha saído e para Deus voltava, levantou-se da mesa
tirou o manto, pegou uma toalha e amarrou-a na cintura. Derramou água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos, enxugando-os com a toalha com que estava cingido. Chegou a vez de Simão Pedro. Pedro disse: Senhor, tu me lavas os pés? Respondeu Jesus: Disse-lhe Pedro: Tu nunca me lavarás os pés. Mas Jesus respondeu: Se eu não te lavar, não terás parte. Não lava não somente os meus pés, mas também as mãos e a cabeça. Jesus respondeu: Quem já se banhou não precisa lavar senão os pés, porque já está todo limpo. Também vós estáis limpos, mas não todos. Jesus sabia quem o ia entregar, por isso disse: Nem todos estáis limpos. Depois de ter lavado os pés dos discípulos, Jesus vestiu o manto e sentou-se de novo. E disse aos discípulos: Compreendeis o que acabo de fazer? Vós me chamais Mestre e Senhor, e dizeis bem, pois eu o sou. Portanto, se eu, o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós devereis lavar os pés uns dos outros. Dei-vos o exemplo, para que façais a mesma coisa que eu fiz. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, estamos com essa missa vespertina da ceia do Senhor, dando início ao tríduo pascal. É como que uma única celebração que damos início com esta santa missa, continua com a celebração da paixão do Senhor, na sexta-feira às 3 horas da tarde, e se conclui com a vigília pascal no sábado à noite. A missa vespertina nos lembra a última ceia que Jesus realizou com os seus discípulos, né, para celebrar a Páscoa. E, neste momento, institui como que uma nova Páscoa, uma nova aliança, na verdade. Celebrava a antiga aliança com a Páscoa que estava a realizar com os discípulos à mesa, no contexto de uma refeição comum. E lá institui a nova aliança. Neste dia lembramos a instituição da Eucaristia e a instituição do sacerdócio. E Jesus institui justamente naquele momento, sabendo que sua missão estava se concluindo na noite em que deveria ser preso, ser condenado à morte, sabendo que tinha que passar para o Pai. Então, neste momento, reúne-se com os seus discípulos, nesse momento último, para este momento sublime, realizar uma nova aliança por meio da instituição da Eucaristia, e tinha que instituir o sacerdócio para fazer perpetuar ao longo da história a sua memória eucarística. Isso é fruto do amor e da bondade de Deus,
expresso na pessoa de Jesus, que quis tanto durante toda a sua vida, com a sua missão, com os seus gestos, manifestar, mas que nem sempre foi. Para fazer acontecer a Eucaristia como pela salvação. A nossa vida, precisamos nos tornarmos velho do evangelho que faz em do da humildade, da promoção do sua embaixo
durante toda a sua vida, sabendo que para o Pai, mas que o e as pessoas naquele momento para os apóstolos deixa todo e qualquer cristão chamado a despir-se da prepotência humana. Ti de humildade. Dentro dessa realidade. É composto justamente por aqueles que assumem essas características, a capacidade de amar e de viver a humildade. Nós somos a Igreja de Cristo, que no tempo presente nos alimentamos, mas que somos chamados a nos alimentar do seu ensinamento, que nos capacita, que nos orienta, para que dignamente possamos receber Cristo Eucarístico em nós. E aí, termos esta humildade da simplicidade do amor, que são o que conta na vida daqueles que querem estar e entrar em comunhão com o Senhor, que querem construir, continuar a fazer acontecer o seu reino no mundo. Aqueles que Jesus institui sacerdócio, dá esta missão. E é por isso que, nesta Santa Missa da Ceia, nós repetimos aquele gesto de Jesus, de lavar os pés. Lembrando que tanto o sacerdote como o povo presente é chamado pelo Senhor a revestir-se de humildade, que é símbolo, esse gesto do lava-pés é símbolo do serviço, que o Senhor, que é grande, procura ser o servidor de todos, dos pequenos. Então, aqueles que devem continuar a missão do Senhor no mundo são chamados a, de fato, assim, aquele gesto de Jesus é uma forma de aprendermos com Ele. Ser essa presença do Senhor na vida do seu povo. O prefácio da Missa Crismal nos revela o sentido do sacerdócio. Ele escolhe alguns para fazê-los partícipes de seu ministério santo, para que renovem o sacrifício da redenção. Alimentem o teu povo com a tua palavra e reconfortem com os teus sacramentos.
a todos. A ponto de sermos servos do reino, mas somos humanos, cheios de Deus, fonte desse próprio amor, desta própria humildade, e por isso resiste, e por isso, e por ser cheio de amor e revelar o amor autêntico do Pai, compreende a realidade humana. Não somos capazes de verdadeiramente amar como Jesus amou. Mas significa o esforço para amar. E o amor é a base para que na vida da comunidade possamos ser exemplos de Cristo em tudo aquilo que Ele fez e ensinou, para sermos bons. Que trabalhe no nosso coração, que a Eucaristia que recebemos seja esta força de fato transformadora na nossa vida, no nosso coração, que nos ajude a compreender o mistério do Cristo que doa-se por nós, o mistério do Cristo amor, do Cristo serviço, do Cristo entrega pelo reino. Fortalecidos e alimentados, ou somente fortalecidos e alimentados, né, com as dores do o amor, do jeito que Jesus ama e ensina, está esquecido. E por isso que só vemos ódio. A Igreja do Senhor, da qual nós fazemos parte, só porque somos cristãos e batizados, precisa não somente do padre, do sacerdote, mas de cada cristão batizado, comprometido. E só é possível este comprometimento se de fato tem no coração este amor, para de fato exercer um serviço de continuidade do reino de Deus, que se manifesta por meio da sua Igreja, e a Igreja somos cada um de nós como serviço. Serviço. E o serviço que fazemos na vida, no dia a dia, não é para as pessoas, não é para o Padre, é para Deus, é para o Senhor, é para a honra e glória de Deus. Quando temos essa consciência, então as coisas acontecem melhor em relação ao serviço que somos chamados a oferecer, porque somos cristãos, porque nos alimentamos da Eucaristia, porque nos alimentamos da palavra do Senhor. Então, que este alimento que estamos sempre a receber nos prepare, nos fortaleça e faça com que adquiramos cada vez mais a consciência. O exemplo é o próprio Cristo, sendo o serviço.
Então, é para dizer, ele que é maior, que é grande, faz-se pequeno, faz-se com isso servidor. Então, é o que vai dizer aos discípulos, dei-vos o exemplo. Vós me chamais de mestre e senhor, e dizeis a verdade, porque eu o sou. Então, se eu sou o mestre e senhor e vos lavei os pés, então vocês devem lavar os pés uns dos outros. Que não deve ser entendido, de fato, no pé da letra, né? Lavar os pés. Mas é símbolo deste serviço que nós, como povo de Deus, somos convidados a colocar diante do Senhor. Então, que Ele nos ajude. E vamos agora lembrar esse gesto de Cristo, justamente com o momento do lava-pés. Jesus erguendo-se da ceia, jarro e bacia tomou, lavou os pés dos discípulos, esse exemplo nos deixou. Lavou os pés dos discípulos, esse exemplo nos deixou. Aos pés de Pedro inclinou-se, não mestre, não por quem és, não terás parte comigo, se não lavardes os teus pés. Não terás parte comigo, se não lavardes os teus pés. És o Senhor, tu és o Mestre, os meus pés não lavarás. O que ora faço não sabes, mas depois compreenderás. O que ora faço não sabes, mas depois compreenderás. Se o vosso Mestre Senhor, vossos pés hoje lavei, lavai os pés uns dos outros, eis a lição que vos dei. Lavai os pés uns dos outros, eis a lição que vos dei. Eis como irão reconhecer-vos como discípulos meus, se vos ameis uns aos outros, disse Jesus para os seus. Se vos ameis uns aos outros, disse Jesus para os seus. Dou-vos novo mandamento, deixo ao partir nova lei, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei.
e da ceia, jarro e bacia tomou, lavou os pés dos discípulos, este exemplo nos deixou. Lavou os pés dos discípulos, este exemplo nos deixou. Aos pés de Pedro inclinou-se, ó mestre, não por quem és, não terás parte comigo, se não lavardes os teus pés. Não terás parte comigo, se não lavares os teus pés. És o Senhor, tu és o Mestre, os meus pés não lavarás. O que ora faço não sabes, mas depois compreenderás. O que ora faço não sabes, mas depois compreenderás. Seu vosso mestre Senhor, vossos pés hoje lavei. Lavai os pés uns dos outros, eis a lição que vos dei. Lavai os pés uns aos outros, eis a missão que vos dei. Eis como irão reconhecer-vos como discípulos meus, se vos ameis uns aos outros, disse Jesus para os seus. Se vos ameis uns aos outros, disse Jesus para os seus. Deixo ao partir nova lei, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Eis como irão reconhecer-vos como discípulos meus, se vos ameis uns aos outros, disse Jesus para os seus. Se vos ameis uns aos outros, disse Jesus para os seus. Irmãs e irmãos, reconhecendo o amor de Deus, apresentemos nossas preces diante de sua infinita bondade. Digamos,
Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Ó Pai, que fizeste do vosso Filho o sumo sacerdote do Altíssimo, ajudai a vossa Igreja em sua missão de ser sinal de unidade, compromisso e amor, nós vos pedimos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Dai força e sustenta aos ministros ordenados, para que, assim como Cristo aceitou beber o cálice da paixão, eles sejam solidários com os sofrimentos da humanidade, nós vos pedimos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Deus da unidade, o vosso Filho, nos deu o mandamento de celebrar a Eucaristia em sua memória. Fazei que todas as comunidades cristãs possam celebrar a cada domingo, nós vos pedimos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Deus do serviço, firmai no serviço da unidade todas as pessoas que exercem ministérios nas comunidades, especialmente as que têm o encargo de coordenação, nós vos pedimos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. E no silêncio do coração, cada um possa apresentar a sua prece ao Senhor. E digamos, mostrai-nos, Senhor, vosso amor. Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos por Cristo nosso Senhor, na unidade. Aqui no altar é que as pessoas fazem seu ofertório. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Congregou-nos num só corpo o amor de Cristo. Exultemos, pois, e nele jubilemos. Ao Deus vivo nos temamos, mas amemos, e sinceros uns aos outros nos queiramos. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Juntos num só corpo congregamos, pela mente não sejamos separados,
cessem lutas, cessem rixas, dissensões, mas esteja em nosso meio, Cristo Deus, onde o amor e a caridade, Deus aí. Dia com os eleitos, nós vejamos sua face gloriosa. A caridade, Deus, onde o amor e a caridade, Deus aí está. A caridade, Deus aí está, onde o amor e a caridade, Deus aí está. Congregou-nos num só corpo o amor de Cristo. Exultemos, pois, e nele jubilemos. Ao Deus vivos nos temamos, mas amemos, e sinceros uns aos outros nos queiramos, onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, a graça de participar dignamente da Eucaristia, pois todas as vezes que celebramos este sacrifício, em memória do vosso Filho, torna-se presente a nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Por
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever de salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele, verdadeiro e eterno sacerdote, oferecendo-se a vós pela nossa salvação, instituiu o sacrifício da nova aliança e mandou que o celebrássemos em sua memória. Sua carne imolada por nós é o alimento que nos fortalece. Seu sangue por nós derramado é a bebida que nos purifica. Por essa razão, os anjos do céu, as mulheres e homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. A quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, por nosso bispo, Magnus Henrique, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos este dia santo em que nosso Senhor Jesus Cristo foi entregue por nós. E veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por Cristo, Senhor nosso. Em comunhão com toda a Igreja que estamos, recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família,
em memória do dia em que nosso Senhor Jesus Cristo entregou aos seus discípulos para que o celebrássemos, o mistério do seu corpo e do seu sangue. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue para padecer pela salvação de todos, isto é, hoje, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu aos discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte. Enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que, ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos.
Por ele não cessais de criar e santificar estes dons e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. Amém. A voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo. Amém. Toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Eu quis comer essa ceia agora, pois vou morrer, já chegou minha hora. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Comer o pão é meu corpo imolado por vós, perdão para todo pecado. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. E vai nascer do sangue a esperança, o amor, a paz, uma nova aliança. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Eu vou partir, deixo o meu testamento, viver no amor, eis o meu mandamento. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Viver no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Viver no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Irei ao Pai, sinto a vossa tristeza, porém no véu vos preparo uma mesa. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue que dou. Vivei no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. De Deus, Pai, o Espírito Santo. Amém.
sangue em que dou, viver no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue em que dou, viver no amor, eu vou preparar a ceia na casa do Pai. Tomai, comei, é meu corpo e meu sangue em que dou, viver no amor, eu vou preparar a ceia na casa do sangue precioso aqui neste lugar. Quem poderá resistir se Jesus derramando está seu sangue precioso aqui neste neste lugar.
poderá resistir. Se Jesus derramando está seu sangue precioso aqui nesse lugar, quem poderá resistir se Jesus derramando está seu sangue precioso aqui neste Ó Deus Todo-Poderoso, que hoje nos renovastes pela ceia do vosso Filho, dai-nos ser eternamente saciados na ceia do seu reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos todos louvar juntos,
o mistério de amor. Pois o preço deste mundo foi o sangue do Senhor, recebido de Maria, que nos deu Salvador, recebido de Maria, que nos deu Salvador. Veio ao mundo por Maria, foi por nós que ele nasceu, ensinou sua doutrina, com os homens conviveu, no final de sua vida. Um presente ele nos deu, no final de sua vida, um presente ele nos deu. Observando a lei mosaica, reuniu com os irmãos. Era noite despedida, numa ceia de santo, deu-se aos doze em alimento, pelas suas próprias mãos, deu-se aos doze em alimento, pelas suas próprias mãos. A palavra do Deus vivo transformou o vinho em pão, no seu sangue, no seu corpo, para nossa salvação. O milagre nós não vemos, basta fé no coração. O milagre nós não vemos, basta fé no coração. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar. Pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao Eterno Pai cantemos, e a Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus unitrino demos, alegria do louvor. Ao Deus unitrino demos alegria do louvor. Amém.
Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. De onde cada um está mesmo, baixe sua cabeça neste momento. Se quiser, pode fechar seus olhos e adorar o Senhor, o silêncio do coração. Diante de Jesus, o agradecemos por ser o nosso Deus, que se deu por nós, que se dá a nós como alimento. Diante dele agradecemos a todos presente na igreja nesta noite, toda a equipe celebrativa, aos homens dos quais lavei os pés, fica agora o convite para quem, a equipe que está reservada para isso, em adoração, como também aqueles que desejarem adoração até a meia-noite. Lembramos que amanhã às 6 horas da manhã vamos rezar a Via Sacra saindo lá da Pedra de São Francisco, aqui para a igreja. E à noite, às 3 horas da tarde, na verdade, a celebração da Paixão. À noite, São do Senhor Morto. Que Jesus Eucarístico nos fortaleça, nos acompanhe nesta caminhada rumo à sua Páscoa. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento.